poder da alma resume-se em três palavras: querer, saber, amar. Querer, isto é, fazer convergir toda a atividade, toda a energia para o alvo que se tem de atingir, desenvolver a vontade e aprender a dirigi-la. Saber. Porque sem o estudo profundo, sem o conhecimento das coisas e das leis, o pensamento e a vontade podem transviar-se no meio das forças que procuram conquistar e dos elementos a quem aspiram governar. Acima, porém, de tudo é preciso amar. Porque sem o amor, a vontade e a ciência seriam incompletas e muitas vezes estéreis. O amor ilumina-as, fecunda-as, centuplica-lhes os recursos. Não se trata aqui do amor que contempla sem agir, mais do que se aplica a espalhar o bem e a verdade pelo mundo. Eu sou Sebastião Camargo, começa agora mais um programa Exemplos Não Nos Faltam. A nossa gratidão a vocês, telespectadores e internautas, a Aline Gonçalves, que nos conduzem, nos conduzem até vocês. A nossa gratidão às emissoras parceiras, TVC de Três Lagoas, Web Rádio Portal da Luz, ambas de Mato Grosso do Sul, Portal do Espiritismo Andradina, São Paulo. TV e Rádio Web, Sport, eh, Espaço Espírita, Santa Catarina. E Canal Mais Brasil, Frutal, Minas Gerais. As empresas parceiras: Alvorada Veículos, Matsumoto Imóveis, Ótica e Sol, Sol, Cotidiano. Hotel Del Príncipe, em Marabá, no Pará. As demais aqui em Três Lagoas, Mato Grosso do Sul. E como eu disse no programa anterior, a pauta dos quatro programas iniciais, aqui, bem pertinho de você. Então, o programa passado, começamos a falar da máxima das máximas, ou seja, a cada um conforme as suas obras. Nesse programa, nós vamos entrar um tanto mais na toca do coelho, relembrando a máxima das máximas e falarmos da parábola. Dos talentos. Quem promove não devolve, quem não promove será compelido a devolver. O programa seguinte versará sobre as potencialidades inatas ou os potenciais inatos e os recursos latentes. Inatos, o patrimônio que já adquirimos, latente, o que pode ser conquistado. E o quarto programa, as duas esferas de ação e de atuação do Espírito. Ele é um multiverso, ele está atuando por intermédio da nossa realidade, como almas encarnadas, como centro da consciência individual e em outras incontáveis possibilidades nesse multiverso de Deus. Então, como dissemos. No programa anterior, quando vamos começar a construção de algo novo, eu preciso ter a inteligência, como Leon Denis bem expressou na mensagem de hoje. Então, todo o poder da alma, que é o que está aqui conosco, nós somos essa alma, resume-se em três palavras: querer. Então, é o nosso querer sincero. O nosso desejo profundo, o nosso saber consciente, e o nosso profundo amor. Na contracapa do livro colocamos assim: Das origens da vida há a sua mais alta expressão. Tudo vibra e canta a melodia do amor solidário e fraterno. Convidando-nos ao compasso contagiante do amor incondicional. Então, no processo da autocura, quando falamos alto, com U, é dentro. Se for alto, com L, de altura. Você sabe disso. Então, se é autocura, o processo é comigo, é com você. Não temos que terceirizar a ninguém. O máximo que podemos pedir, conforme falamos no programa anterior, é instruções: instruções da esfera profunda do ser, do livro oculto em nós, por intermédio da intuição, e instruções advinda de outros seres, por intermédio da inspiração. Mais uma vez, preste bem atenção. Você sabe o que significa o seu pensamento? A sua capacidade criativa? Deu para perceber no programa anterior? Então, quando você ora a partir das fontes dos seus mais simples desejos, você está colocando todo o seu desejo. Todo o seu conhecimento, todo o seu empenho a serviço da sua inteligência, do seu poder imaginativo, dos seus valores empenhados. Então você vai criar uma imagem que vai representar a sua honestidade, a sua humildade, a sua sinceridade e a sua fidelidade naquilo que pretende. Honestidade. Porque você está ciente e consciente que é você que estragou o veículo. Não foi Deus. Deus não cria doenças. O Cristo nunca adoeceu. Então, por ignorância, por desrespeito às leis, pela falta de compromisso consigo mesmo, com a vida, é que adoecemos. Micróbios, vermes, Vírus, ultravírus, bactérias não causam doenças de espécie alguma. A desarmonia interior torna esses seres revoltados contra o seu condutor. E esta rebelião é o que chamamos de doenças. Ou de doença, se você preferir. Então, esses pequeninos formam, em média, 90% da massa do nosso corpo biológico e foram criados para a sustentação do corpo, não para a destruição. Conforme Joana de Ângeles, na obra Vidas Vazias, a sua última obra, ou pelo menos a última que conhecemos, por Divaldo Pereira Franco, então, quando esse ambiente perturbado fornece elementos psíquicos, deletérios, e esses pequeninos vão se nutrir daquilo que criamos pelo pensar, pelo sentir, pelo falar, pelo agir. Então, eles, com esses elementos e alimentos, psico, psíquicos e emocionais, e até certo ponto perespirituais e físicos, eles se perturbam. E esta rebelião é o que eu disse, geram as perturbações. O pensamento harmonioso, a oração harmoniosa, pode gerar elementos para acalmá-los, pacificá-los, ou até desintegrá-los na forma que estão expressando, para uma nova reconstrução. De modo que esse desejo, essa intenção, essa imaginação, todo esse cabedal colocado na intenção de curar-se, vai despertar a nossa essência consciencial, o Deus em nós, que enviará, por intermédio do Cristo, novas diretrizes e recursos. que quando se achega em nossa mente. Quando se achega em nossa realidade, recebe o nome de pensamentos, as leis, as diretrizes, e de vitalidade. Essas duas forças advêm do evangelho interior, do reino de Deus em nós. Força e vitalidade. Para que servem? Para gerar vida. Então, o evangelho é força, vitalidade, personificadas. Na vida. De modo que, se soubermos, se tivermos uma noção mais aproximada daquilo que almejamos, facilita muito o nosso trabalho. Porque de nada adianta bater nas portas de alguém se eu não sei se esse alguém dispõe dos valores que eu pretendo. Por exemplo. Na obra Autodescobrimento, Uma Busca Interior com Joana de Ângeles, num dado momento, a autora vai dizer-nos: converse terna e amorosamente com as imperfeições morais. Se eu não sei o que é, se eu não sei o que é ternura, se eu não sei o que é amor, como que eu posso? Estabelecer um diálogo terno de ternura, amoroso, com a energia amor, substância e lei, convidando essas imperfeições morais para mudar o curso, a tristeza para se transformar em alegria. Se eu não sei o que é tristeza, se eu não sei o que é alegria. Como que eu posso dialogar com uma coisa convidando a ser outra? Convidando a dúvida a transformar-se em fé, o medo em coragem, o desespero em esperança. Então eu preciso ter uma noção. Então, se eu quiser gerar paciência, eu preciso compreender o que é autoconfiança. A certeza dos meus potenciais inatos. Isso é autoconfiança. Eu sei os potenciais que possuo, onde encontrá-los, como acioná-los. E eles vão gerar paciência. E essa paciência, mais autoconfiança. Então, a autoconfiança gera paciência, e a paciência, um tanto mais de autoconfiança. Perceba. Querer, saber, fazer. Então, é querer, como o autor sugere, é fazer convergir toda a atividade, tudo isso que eu disse até agora. Toda a energia para o alvo que se tem de atingir, para aquilo que eu almejo atingir. Eu vou desenvolver a vontade e aprender a dirigi-la. A vontade em mim. Porque a vontade do Senhor Supremo em mim, o Cristo Interno, está vindo auxiliar-me. É a gerente da mente. E em segundo momento, saber. Porque sem o estudo profundo, sem o conhecimento das coisas e das leis. O pensamento e a vontade pode, podem transviar-se no meio das forças que procuram conquistar e dos elementos que aspiram governar, da matéria mental, dos fluidos da bioenergia, uma infinidade de situações. E acima, porém, de tudo, o amor. Porque é preciso amar. Porque sem o amor. A vontade e a ciência seriam incompletas e muitas vezes estéreis. Isso é o amor-lei, que direciona o Cristo interno e, ao mesmo tempo, a ciência, o saber. Não se trata aqui do amor que contempla sem agir, mas daquele que vai agir. Espalhar-se pelo mundo a verdade que liberta. Então veja um pequeno segredo. Acima, porém de tudo, é preciso amar, porque sem o amor, a vontade e a ciência seriam incompletas e muitas vezes estéreis. E eu pulei essa parte para agora dar uma ênfase aqui, pertinho de você. O amor ilumina é a lei. centuplica lhes os recursos. É a matéria prima, lei e recursos. Prestou atenção? Então, de um lado temos o amor substância, a matéria prima que dá forma às figuras de nossa imaginação. Do outro lado, do outro lado, as intuições inspirativas, as diretrizes. Então, se a parábola dos talentos sugere dois talentos para um, cinco para outro, um para outro segundo as suas capacidades, isso significa de acordo com a nossa inteligência, com o nosso poder imaginativo, com a nossa capacidade criativa, com a nossa vontade, a nossa gerência esclarecida, com o nosso poder criador. Então, a quem mais tem, se lhe dará. Então, quanto mais conhecimento, o esforço bem direcionado, o que almejamos, isto é, quanto mais nobre for as nossas intenções, quanto mais extensos benefícios com essas intenções, mais profundo eu mergulho no livro oculto em mim, para abri-lo, para folheá-lo, paralelo e entender o que mesmo construir. Quanto mais extensos os benefícios no contexto onde me encontro, já que o exemplo de um transforma o contexto, tão mais amplas serão as conexões que eu farei com os elementos inspirativos, as forças interativas. Porque quando penso e não tem como pensarmos sem interagir com todas as nossas vivências, com tudo que já fomos, com todos os seres dentro de um mundo e com todos os seres em todos os mundos. Assim disse-nos Allan Kardec em obras póstumas. E mais simples a frase no Evangelho segundo o Espiritismo. Então, se eu estou interagindo com todas as minhas vivências não tem como interagir sem permutar. E, ao mesmo tempo, com todos os seres dentro de um mundo e com todos os seres em todos os mundos. E, nesse sentido, ele convida-nos, Allan Kardec, calcule a força de um pensamento bem arquitetado. Percebeu? Eu já fui, na origem, o espírito com E minúsculo. A união desse espírito com outro formou o amor substância. O amor é a reunificação dessas mônadas em unidades cada vez mais amplas. Eu tenho agora a matéria prima. O que é que essa matéria prima faz na sua origem? Memoriza primeiro as tarefas. Então ela participa do éter cósmico ou da matéria elementar, memorizando o que alguém está fazendo na dianteira para que na sequência os mesmos pequeninos que se uniram para formar o amor substância no instante inicial, na etapa seguinte, eles já vão ser lei para aqueles que vão lhe servir de instrumentos para a construção da memória. E na sequência eles vão participar da formação da estrutura do fluido universal Sendo lei para o éter cósmico, os elementos que o compõem, que o constituem. E, ao mesmo tempo, agindo como elementos componentes do fluido universal, vão gerar, estar a serviço da matéria mental. Que, quando tornarem-se matéria mental, serão a lei que transmutará o fluido universal. Na construção da bioenergia, que é a sequência. E a partir da bioenergia, que é uma transdução da matéria mental, originária do fluido universal, que tiver a sua base no éter cósmico ou matéria elementar, e a sua origem no espírito, princípio inteligente do universo. Se acalme, respira fundo, não se atormente. Agora, com a matéria mental, eu estou pensando. Então, o subproduto que vai dar forma ao meu pensamento é a matéria mental. Vou transformá-la na bioenergia, porque eu quero criar, desde os infracorpúsculos, os elementos subatômicos, atômicos, os átomos, porque eu preciso reconstruir moléculas de minhas células células de meus tecidos que estão enfermos tecidos de meus órgãos órgãos de meus sistemas sistemas em desequilíbrio do meu corpo então eu preciso ter uma noção de onde eu estou para quem pedir quem convocar por isso a importância do estudo não foi por acaso que gastamos quase oito mil anos para estudar o que hoje está sintetizado nesse primeiro volume, um outro tanto no segundo volume, e um outro tanto no terceiro volume, e em outros volumes menores, que falarão, um versará somente sobre as virtudes, o outro somente sobre a alimentação. Da mesma forma que Leon Denis fizera anteriormente, ele desenvolveu. Três eixos essenciais: o problema do ser, do destino e da dor, a obra depois da morte e no invisível. E depois começou pequenas obras: o progresso e várias outras. E assim faremos, obedecendo as suas diretrizes, imitando os seus exemplos. E você? Está disposto, está disposta a pagar o preço? Porque há três coisas que precisamos entender: que tudo tem um preço. Se eu tenho consciência que tudo tem um preço, nada é de grátis, eu preciso convencer-me que é necessário pagar o preço. Estou convencido? A terceira etapa é pagar o preço. Tudo tem um preço é necessário pagar esse preço e depois eu pago o preço. Porque agora de acordo com o meu processo de autocura, eu vou atrair pequeninos, quer seja das minhas outras vivências para fazer parte do meu contexto, auxiliando-me na reconstrução, ou seres outros vindo por intermédio do ar que respiro, da água que eu estou sorvendo, dos alimentos, das leituras, das músicas, de outros tantos elementos canalizados pelos meus sentidos psicobiofísicos, morais e espirituais. E são talentos que vão ser confiados a nós, que intencionamos a harmonia do ser e do saber. Porque cura é sinônimo de harmonia. E harmonia a lei que governa o cosmos. Significa então que eu quero voltar a respeitar as leis, compromisso comigo mesmo e com a vida. Diante desse propósito, eu vou pensar, e segundo Leon Denis, numa dessas pequenas obras chamada O Grande Enigma. Quando eu começo. Atuando com a minha vontade, que é a maior potência do espírito, e com ela podemos vencer qualquer situação, inclusive a morte a morte da perturbação do homem velho para o nascimento no novo ser. Esses pequeninos vão chegar e nós vamos qualificá-los com os nossos sentimentos, porque eles vão dar forma aos nossos pensamentos, segundo a nossa inteligência e nós vamos qualificá-los com os nossos sentimentos para formar as ideias e com elas fazer planos das futuras ações benéficas por isso que essas ideias e planos são portadores de energias equilibrantes leis e substâncias ou substâncias matéria-prima e forças diretrizes para que possamos vir a ser o que almejarmos acalme-se porque, a partir do momento que eu assumo a responsabilidade com esses pequeninos, eles vão acreditar em mim. E no ápice da minha vontade, com esse fervor, com essa responsabilidade, eles vão transformar-se em força de atração, para atrair outros elementos. E, na sequência, em amor. A atração vai se fazer amor, que é a união das mônadas. Amai-vos uns aos outros, eis toda a lei. Lei através da qual Deus governa os mundos. E assim vamos. O amor é o sentimento que gerencia os comportamentos dos seres organizados. E a atração é a lei de amor para essa matéria inorgânica que está nascendo no âmago, nas placentas mentais. Pense, sinta, se acalme. Talentos. E eu preciso transformar dois em quatro, cinco em dez. O programa seguinte: os potenciais inatos e os recursos latentes. Vamos dar sequência. Gratidão a vocês, telespectadores, internautas, que são a causa do nosso existir. A Aline Gonçalves, que é a piloto interestelar dessa espaçonave de luz, que nos conduz até vocês. As emissoras parceiras, as empresas parceiras, a tudo e a todos os seres que, de uma forma direta ou indireta, contribuem para que esse projeto possa ir além. César Ayala, que faz a edição, Aline, a captação, César Ayala, a edição, Marcela Lima, a postagem para vocês deus nos abençoe grandiosamente namasté